E bem-vindos ao The Secret. Agora o chefinho, poderoso chefinho. Poderoso chefinho. Cala a boca, doutor. Cala a boca. Doc. Doc, esqueci de que desenho era. Tinha esse nome. Sei lá. Não desenho, era nem tinha vaca aqui. Aí todo mundo vê Cris. Não tinha um desenho. Pula! É pra você ter pulado e... Tá, vai, mata ele agora. É muito bom que no Sega Adventure tem uma hora que você luta com o Knuckles. Uhum. E aí, sempre que você acerta o Knuckles, ele fala, oh no. Só que como você é o Sonic, você pode ficar pulando e acertando o Knuckles milhares de vezes. Ele fica, oh no, oh no, oh no, oh no, oh no, e ele morre. Então já ouvi. O Sonic Adventure. O jogo é muito bom. Oh, ele não é pra parar. Tem uma hora que ele para no centro. Não te lembra um Pokémon, esse robô? Lembra o... Ah, Spiro. Me lembra o Sindaku. Eu quero que você põe uma foto do Sindaku agora. Mas tá no thumbnail. Ai, que no chinelo, achei. Perigo! Só não dá tempo nem pra ele mesmo pensar. Você viu? É lentinho, lentinho, seguindo. Acho que ele parou. Parou. Grau de pôr nas costas da galera. Iniciando o ataque rotatório. Tô vendo como tá descendo aqui. O que é que tá dando? Eu saí do vai, doer. Ele se tornou vomitando. Ele surgiu porra. Viu, viu só que eu tô lendo mais? Não, ele vê que o Robotnik, ele tá sofrendo, ele tá fugindo. Ele, não, vou deixar você. Esse jogo é minha nova religião. Então, é que vai desistir. Ele vai continuar calouco na sua nave. Ai, ai. Você tá que deu certo pra nada, né? Muito bom que a nave tá lá perfeitinha ainda. Ele abandona e fica lá pra frente. O próximo episódio é... Não, mentira. Ué, 2 minutos. Ai, eu fiz bosta, calma aí. Não tem como ver. Que bom que eu vi agora. Que bom que você viu agora, muito bom, olha a vez. Bem-vindos ao jogo. Perdemos a melhor parte. Droga. A gente começou a jogar sem ter colocado pra gravar. A gente gravou o áudio. Eu deveria deixar o áudio? Deixa o áudio. Muito bom, que vai estar fora do contexto, não vai dar pra entender nada. Põe lá essa tela preta falando, fomos idiotas e perdemos. A gente é idiota. A imagem volta nos 2 minutos e... Alguma coisa. Gente. Gente. A melhor parte. A gente tá um loucão. Não vai entender, que pena. Vamos pensar que a gente é louco. Olha que cidade bonita. Toda moderna. Pena que ela nunca apareceu em nenhum outro jogo depois desse. Podemos fazer essa frase. Você prefere tan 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 tan. Essa música de onde? Do Crash. Crash não é. Mario Kart. Tan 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 tan. Aquele cavaquinho. Quando a gente pega a estrela. Tan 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 tan. É assim que a gente tava na nave, tá, gente? Loucaço. O Knuckles, sério, era pra você ficar observando os outros personagens, porque eles estavam caindo no chão. O Knuckles só girando em círculos e volta.
Broken heart is gross, gross, gross. Não. Quer ir, Rodrigo? Não. Música baixa. Limonada. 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 O que é esse efeito sonoro do jogo? É o álbum da. Da. É. Beyoncé. Onde eu posso cair? Desistiu. Os três. Os três. Eles não param. Pronto. Eu podia ter feito isso há um tempão. Você não me fala, não. Ali, ó. Apareceu de novo o X que é você faz o... Calma, Broken Heart. Ah. Puxa a porta, puxa a porta, puxa a porta. Porta? Ali. Ali. Eu vou embora. Qual que é a perna pra puxar? Eu não sei. Press the X button again to release. O que eu tô falando é isso. Ah, tá. É qual? É o triângulo. Então é o triângulo que faz o negócio da anéis. Eles ficam lá dentro por 0 segundos. Demoram 20 horas pra abrir o negócio. Pega a chave. Onde você tá a chave? Ali! Ah, tá aqui. Yeah. Garoto. Garoto. Não, isso não é God of War. Sim, mas amanhã vai ter God of War no canal. Vai, amanhã. Eu acho que não tem um dia que tem dois vídeos seguidos, sabe? Eu só acho. Não, mas pode colocar sete, vai ter. Mas no vídeo vai ser esse, amanhã tu vai. Amanhã tem que fazer um choro. As pessoas vão chegar. E aí vão clicar. Não tem nada. Nem imagem que a gente não viu. Vamos pegar vídeo do YouTube e colocar nosso áudio por cima. E fingir que é a gente matando a batida. Eu conheço pessoas que fazem isso. Pegam vídeo do YouTube. Gravam o God of War. Tipo, a pessoa grava jogando God of War. Fala, nossa, esse jogo é muito bom. A gameplay que passou, sei lá, Mario World. E ele tá lá, poxa, acabei de arrancar a cabeça da Medusa. Ele tá lá, o Mario pulando do Yoshi. Se você usasse o negócio em Super Fast Triangle ali, você poderia ter... Ó, chega perto daqueles anéis e aperta o triângulo. Não esses, os que estão ali na frente. Você tem que me fazer, você não fala nada. Pensei que você tá se preparando pra matar os bichos. Eles estão matando o contador. Caramba. E é o verde, ó, você viu? Cada verde que você mata, para de travar mais. Gente. Gente, né? Tá trabalhando na câmera lenta. Vamos ver se vamos seguir. Olha, primeira vez ser é nóis. E última, provavelmente. Gente, por que tá travando tanto? Porra! Eu tenho esperança que eu consiga voltar. Essa música é muito boa. É, vou estar cantando e gostando. Cantando de minha versão é melhor.
É você com o Sonic com aquele negócio na parede. Vai, joga, joga! Você não jogou. Caramba. Eu tô esgotando. Você viu? Aí você pode matar o bicho agora, já que você tá no nível máximo. Só precisa de atenção do que ele tá falando? Não tô, não. Por que tá travando tanto? Não tava assim antes. Nunca vamos saber. Ô, a textura ali na parede tá indo em 60 FPS, o jogo não. É mesmo, ó. Tá no lisinho, o jogo tudo travando. Sou muito ano louco. Mais uma nota desse jogo. Qual nota que você dá? Sonic Generations ou Sonic Advent? Ou Sonic Labyrinth? Não sei. Que nota você dá? Quero ver sua opinião primeiro. Sonic Labyrinth? Não, Regina. Não existe jogo pior que aqui. Existe sim. Aquele quando daquele jogo, o primeiro jogo 3D de Sonic? Ah, não, não, não. Sonic Adventure é um jogo. Tá, ele não é bom. Ele é muito ruim. Não, mas é melhor que Sonic Lake. Sabe qual é o Sonic Lake, né? Sei. O mal já disse. E ele também é. Ele tenta ser 3D, não é? Uhum. Então. É feio, é lerdo. Tudo ruim. Muito bom ver você falando mal de um jogo de Sonic. É sério, aquele é o jogo que eu mais odeio de todos. Mas o Sonic bom é bom. Sonic bom. Calma aí, acabou de acontecer uma coisa muito nojenta, eu já volto. Entretei a galera. O que você fez? Acabou de pôr no chiclete que ele derreteu. Olha, eu derreti o chiclete na boca dele. Eu não sabia que era possível. Mas você faz isso na frente dos seus filhos. É na frente da piscina. É. Viu, derrete o chiclete na boca dele. Foi você. Cadê o meu cabelo? Não, não foi o cabelo. Eu não sei se você acertou. Cadê? Eu vou fazer um chiclete em mim. Tá aqui dentro. Não, do outro. Você tá me jogando chiclete. Não, que tava assim, eu fiz assim com a mão. Olha, você tá no meu cabelo, não, vou ter que raspar no meu cabelo foi. Todo. Eu vi ele fazendo assim. Ou acertou sua camisa ou sua calça. Olha, eu vou ter que raspar meu cabelo se for no meu cabelo. Não foi no seu cabelo, eu vou lavar minha mão. Assim. Eu vou virar um pão careca só. Então até a galera já tomou. Vamos continuar jogando. Bom, o Rodrigo teve um pequeno câncer. Ele teve um pequeno câncer, mas ele passa bem. Tô falando isso, eu quero ver ele na edição. Ele vê isso. Como é que eu faço pra subir aqui? Ah, tá. Não tem nada pra dizer, olha, eu tô ganhando. Yes! Yes! É gratificante chegar e ouvir o Sonic falando yes! Ele tava muito feliz que eu voltei. Acho que tá acabando a frase. Ou é aí que a frase acaba com um dos filmes. Sonic Labyrinth. Eu odeio. Sonic Labyrinth. Eles ficam loucos que a gente consegue rodar também. Eles têm... É tipo... O Sonic e o Knuckles sempre estão grudados quando você tá com o Tails. É porque eles ficam muito bem voar também se o Tails sozinho. Ah, é mesmo? Tem que ser com o Tails. Ah, mas esse jogo é bom. Ele cansa muito rápido. É, eu acho que aumenta. Aí, eu ia falar, eu acho que aumenta dependendo do seu nível, né? Eu olho e penso com o nível no máximo. E cansando no máximo.
cansando muito rápido. Then a hero comes along, it is meant to carry on. E no próximo episódio de Ix, Nathan Dine vai ter que ter o rosto da Mariah cantando. Não, nos últimos segundos. Não, não. Então no primeiro vídeo vai ter que ter. Não, vamos ver nosso ranking e aí a gente vai acabar com. Não, olha gente, cobre ele o rosto da Mariah. Rosto da Mariah, rosto da Mariah. King Karu, no Smash.